Eu tô fazendo stream, tô falando sério, tô falando sério, tô falando sério. Ó, zero watching. Mano, two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for? Well, here is the lineup for the hosts today. Keylor Navas is the goalkeeper. Fernand Mendy starts with Kyle Walker-Peters in the fullback positions. Toni Kroos starts with Yuri Tielemans in the center of midfield. And the striker today is Diego Forlan. And here's how the Ducks will line up. Ashley Cole starts with Ashraf Hakimi in the fullback positions. Still a chance. Well, able to survive that attacking push. Well, what a chance that was to take the lead. But you have to give the goalkeeper... What a brilliant save that was. Understandable that there's considerable attention surrounding Toni Kroos, given his overall ability. What sort of performance will we see from him? Well, the best players can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas, in and around the box. His creativity is excellent. Playing little one-twos, balls round... E agora? What's up, bro? Are you good? Are you good, bro? What's up? What's good, bro? It's for you, this goal. It's for you, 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 it's for you. Look at this goal. Look at this goal, bro. Is that this goal for you, bro? Atil, touch my feet. Vera minha live. Nós não viste o gol. Atila foi. Oh, não, Atila não. Foi para ti, Azamus. Foi para ti o gol. Foi para ti. Zambus, gol. Oh, Zambus, outro para ti. Olha outro para ti. Esticada. Esticada. Vista, não, Zambus. Tá fixe. Calma, não me diz, vou dar. Não! Messed up, bro! Messed up! Não! Look at this guy! Vou dar outra coisa. Como é que se dá muito aqui na coisa? Oh, Átila, isto é para ti! Átila, isto é para ti! Duvidas?
Olha o golo! Thomas! Ah, quase! Quase, quase! Não, mas esse golo é impossível marcar daí. Atla, calma, Atila. Atila, vem-me lá primeiro, Atila, calma aí. Oh, isto é para o Atila. Oh, isto é para o Atila, este golo. Olha para o Atila. Olha para o Atila. Olha para o Atila. Ei! Ah! Atila, close. Mano, acho que eu vou x. Se vês a minha live, oh Deus, vê a minha live, eu xingo contigo. Oh! Atila, isto é para ti. Olha este golo para ti, Atila. Duvidas? Ah, mano! Aí, mano! Fogo! O gajo não está a fazer faltas, mano! O gajo não está a fazer faltas, mano! O gajo já está a trollar, mano! Olha aí! O gajo está a brincar, Zambus. O gajo já não está com isso, mano. Mano, isto é para o Zambus, mano. Oh, mano, oh. O gajo já está a brincar, mano. O gajo já está a ser baixado, mano. For you don't know how to do a free kick. Mentira. Goalkeeper, bro. Fuck. Não! Bro, stop playing, bro. Esse muito está mandando a raiva, esse muito está com isso. Não? Então está bem, Asla. Calma, deixa acabar este jogo. Então, Atlas, isto é para ti, Asla, vê. Atlas, isto é para ti. Não, Atila. Oh, é falta, mano. Atla, bora X1, calma, vou contigo. Raiva, mano. Como assim que raiva, mano? Atila, exato. Sons de mano. Por que raiva, mano? What's going on, bro? What's going on? Ah, fiz falta. Não, se vais marcar, ficava chateado, mano. Nossa, mas vamos ter câmara, calma aí. A câmara tá, não há câmara. Há câmara sim, mas. A player, escolha um jogo qualquer. Estavas a dizer que estavas com um grande rabo eu falar inglês. Face smiling, mano. Eu nunca tive nada. Diogo, estás aí? Olha Diogo, Diogo Teixeira, mano. Olha o gajo, olha o Diogo Teixeira. Mackie, meu fã. Diogo, olha, espera umas coisas, vou marcar para ti, Diogo, vê. Ah! Eu nunca vi os comentários. Tu era lá internacional. Isso é o quê, boa internacional? Passa por Portugal. Como assim, mano? Ah, ia, pois é, pois é. Oh, isto é para ti, oh, coisa. Aí, eu brinquei muito. Sorry, bro. I was playing, yeah.
Ah, peraí. Aí, brinquei, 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 brinquei. Brinquei, brinquei, brinquei. Ricardo, estás aí? Ricardo, vem live, vem minha live, rápido. Vem minha live, estás tá a ver? Ricardo, vem minha live. Tu, não, no YouTube, vê. Era grande golo. Mano, tem, oh, Ricardo, tem para aí. O quê, o quê, o quê? Ricardo, estás a rir o quê? Oh, hã? Ricardo, você por causa de ti. Ricardo, é partilha. Estás a ver, hein? É um bocado de... Ai, mano. Oh Ricardo! O gajo falhou. Vê, estás a ver o que é que ele fez? Viste? Calma, o gajo tem o Neymar, mano. Eu vou-lhe marcar, puto. Não vou-lhe marcar, vou marcar, vou marcar. A cena é que ele pega. Mano, esse gajo é grande burro, mano. Fica a estar. O gajo tem cara de frente. Esse gajo é meio parvo, mano. Não tá não, tá não. Aí, Ricardo, então olha aqui, Ricardo, olha aqui então. Passas para a dama. Bora, dama. Pega, pega, bora. Pega, vai. Bora. Trava, pede falta. Falta, bora. É penalti. Ah, não. Ricardo, isto é para ti, Ricardo. Ricardo, isto é para ti. Ricardo, isto é para ti, mano. Isto é para ti, meu puto. Não vou, não vou, não vou, não vou, não vou. Não vou, não vou. Confia em mim. Acertei! Bora! Ganha gol! Oh! No posto, viste? Penalti, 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 penalti. Zambujo escolhe o lado rápido, Zambujo! Zambujo rápido! Oh, Zambujo não está a ver. Zambujo, manda no chat rápido o lado, mano. Zambujo, manda, puto. Ai, gajo não vai mandar, Zambujo. Ricardo, manda para que lado? Manda, oh, estás fodido! Ricardo, estás fodido! Oh! Ai ai! Ganda Ricardo! Viste? Eu não sabia dessa, mano! Oh, não, Ricardo, essa aí, oh, boa dica. Quem tá na live? É o Paixão Gaspar. Gaspar, estás aí? É o Paixão Gaspar, mano. Tem, é um gajo. O Gaspar, aquele contigo futsal. O gajo tá, é verdade, o gajo tá. O gajo diz assim no grupo, X1. Estou a falar a sério. Oh, o gajo está a brincar. O gajo está a mandar bola para caraças, mano. O gajo está a brincar. O gajo está a brincar, mano. Olha, assim que eu quero, Gaspar. Vês, Ricardo? Olha a gente. Bora aqui, Gaspar. Eu sou. Sou PS5. Sou PS5. Ah, mas dá. Isso tem crossplay. Dá, tem crossplay. Vou sofrer por causa de ti, Ricardo. Caralho, ah, ok. Dá. Isso tem crossplay.
Este tio está a matar cantantes. Oh, Ricardo, outro frigolo. Outro frigolo, Ricardo. Não. Ganda corte. Na carta jogar muito ou não? Oh! Ganda gol, Ricardo, vês? Ganda gol que ele marcou, mano. E se o gajo marcasse isso, mano, passava um puto. Pega essa. Bora, Walker. Walker. Quem eu? Oh, Gaspar, sou PS5. Manda-me o teu nome. Gajo 10 PS5 ou PS5 PS. O gajo de guarda-redes, o Ricardo. Esse gajo é ganda look, já. Olha aí, mano. Esse gajo é um otário. Ricardo, estou a falhar o guarda-redes, mano. Mas também já ganhei. Já ganhei. Mentira! Mentira, você não tira! Mentira! Veja oh! Foi no último minuto, mano! Mentira, mano! Sou muito mal, mano! Calma, o que é que ele disse no chat? É? Mas é boa, caratas! Ricardo, vou meter câmera! Vem a cara! Vem. Tu vai lá, tu vai lá, tu vai lá, calma. Duvidas? Ah, Jesus. Calma, nem está a câmera. Ah, meu irmão está aí. It's somewhere else. Ah, depois manda-me o teu nome. Vou mandar. King. Ju, oh, Ricardo, lá X1. Yeah, Ricardo. Ok? Andará. Tá fixe. Bora. Oh, andará. Calma. Mas imagina alguém me dar um euro na live, mano. Rádio lá, meu puto, anda lá. Se não, sabe que eu vou te arrebentar, né? O Daniel de pai 14 a 0, uma cena assim, mano. Gajo estava a chorar grave, mano. Oh, mas agora tu. Oh, comprei bem cartas, mano. Comprei o quê? Já, comprei o. O Walker, mano. Já te convidei, gajo. Comprei quem? Calma, ajuda-me aqui. Estava a ver Portugal. Rara certa, boy. Ya. Estás com medo. Deixei-te de equipa. Vai matar. 80 de ataque. 80. Oh! Aí a ganda bosta! 83 de middle. Oh, vamos lá ver. É um plena live. É um plena live, meu mano. Vamos lá ver. Oh, 5 pessoas. 5. Manda lá, puto. Já está a arrebentar, meu puto. Está farto de. Mas com muito palai. Oh, Renan Serais. Aia, mano! Oh, o código em ti, mano. É esse Pogba, mano. O gajo eu vejo. Oh, não. Já me estou a passar, mano. Já estou mesmo a. Já estou. Ei, oh, se começares com essa finta, Ricardo. Oh, estás fedido, mano. Estou a falar a sério, mano. Se chegares com essa finta, mano. Vou. Ricardo. Mano.
Oh, aí, mano. Oh, não, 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 não. Vai, vai. Ui! Yay! Não, tô com medo. Tô com medo. Tô com medo. Ia puxar uma cueca, minha mano. Ia puxar uma cueca, boy. Estavas fodido, minha mano. Não, és bom, mas. Pá, já. Hoje há gajos melhores. Achas? E caraças, mano, liga da gera, mano. Porra! Oh, para com essa fita, boi! Oh, estou para a sério, estou a brincar, mano. Estou para a sério, gajo. Ei, Alexander! Alexander, onde é que é, Alexander? Não é falta de mano, estava a ver, mano. Se não falta aí, mano, iam passar, mano. Se nem ia ser falta, mano, fogo. Oh, Isadama joga muito, eu vou falar sério. Vais fazer o quê, mano? Repara com isso, mano. Fogo, estás baixado, mano. Em plena live. Mano, deixa, vai fazer o super shot, mano. Tenho quase certeza, mano. Brincaste mesmo mal, mano. És um bosta, Luís Dias. Olha, mandou o pedido do Gaspar. E há quando acabaste o Gaspar, se estiveres aí a ver. Sim, véi. Achas que és quem? Hã? O que estás? Isso é o Grilis! Ai! A usar o Grilis em pleno 2023, mano. Grilis. Não vi humilhação nenhuma, mano. Não, tu. Estou. Tu fazes isso, mano. Mas tu fazes isso, mano. Tu fazes mesmo isso, Ricardo. Ou estás a sem brincar, mano. Mano, que estou a falar a sério, mano. Essa finta aí, mano, já me está mesmo a dar nervos, mano. Ei! Ok. Olha! Não precisa de chapéu, mano. Passa, mano! Ragaz não passou, mano, juro. Como é que faz isso? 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 Tipo, super shot fake. Eu também queria fazer, mano. Hã? Não é, mano, não é, não dá, não dá, não dá. Estou fazendo, dá. Alexander. Mano, faz bué da fintas, mano! Já parava, já não, com isso. Não, não vai. Olha! Não! Ah, tá, já tá. Ah! Que é que deu, mano? Sim! Não, fogo, mano, sim! Canda pa. Ok! Ah, fogo! Sim, senhora! A dama! Aí, ainda bem é tua, mano. Fogo, anda roubo, mano. Mano, tens gorilas na tua equipa, mano. Não vou mentir, mano. Tens gorilas na tua equipa, mano. Gol. Ah, otário. Oh, achas que o guarda-redes já está fodido? Oh não! Oh! Mano, era tipo, mano, era para estar logo, mano. Era para estar logo. Ou melhor, saca o guarda-redes. Começa com o guarda-redes. Como é que sai? Hã? É mesmo?
Fora de jogo. Mesmo assim, era já. Foda-se. Ó, já tá. Já sabia. Adama, Adama, pega essa. Nice. Não. Quem é que é esse? Roberto Carlos. Roberto Carlos! Shema G! Estás a jogar com o Roberto Carlos, mano? Foda-se! Mano, oh, não, Ricardo. Mano, estás muito mal, mano. Estás com as vintas todas fodidas, mano. Olha o gajo. Mano, se tu marcas isso, mano. Não. Ah! Ricardo! Não. Está a aumentar! Está a aumentar! Com esta equipa toda a fazer isso, mano! Ricardo, se só passar amanhã já é segunda, mano! Já viste? Porra! Já são que horas? Hã? Já são que horas? Ah, aqui também. 54, mano. Aí, mano. Já, mano. Nem quê, mano? Nem fez coisa, mano. Já tá gol. Ah, bom gol, já. Yeah. Pra cá jogando é merda, mano, mas já. Yeah. Tô falando de merda, Ricardo, foda-se. Ah, não posso dizer neiras, não vou ban. Sabes, né? Ya, não posso dizer neiras, não vou ban, confia! O Vitória, isso é acontecer com o Vitória, confia. Passa no gás, mano, estás burro, ok. Adama corre, Adama corre! Mano, aí, mano, disse usar mais força, mano, fogo. Falta, mano, falta tua mãe, mano, fogo. Falta. Ah, pensava que era para mim, mano. Não passes! E o gajo está. O gajo já está aqui. Agora o gajo marcava. Agora o gajo marcava, mano. Ah. Meu Deus. Pega essa, bora. Quando é gol, mano? Quem é que eu vou meter? Não, usei força máxima, que é o quê? Hã? Mano, este aqui também já vai roubar caraças. Quer dizer, Adama, mano. O Adama, Ricardo. O Adama, mano, o Adama joga muito, mano. Um gajo mesmo puto. Bom, se chegar mesmo subestimado, né? 79 e o caraças. O gajo não coisa, mano. O gajo é coisa. O gajo é bem coisa, mano. O gajo é bem subestimado, mano. Penalti, já foste. Ricardo, tens um burro, mano. Tens um burro, mano. Mano, tens ganda burro, mano. Tens ganda burro, mano. Tens ganda burro, mano. Ricardo! O que aconteceu? Não. Foi de propósito, foi de propósito. Só para não coisa. Foi, só para não. Mano, só para não chorar. Só para não dizer, ah, penaltis e o caraças. Só para não queia. É verdade. Só para não queia. Ah, Pogba, mano. Chefe, Pogba joga na defesa, não? Mano, tu vim tá um preto de 2 metros, mano. Olha, entrou e basou. Adama, pega essa. Oh, mano, esse Pogba, mano.
Oh, foi alguma tá mal agarrando a raiva, puto. Não gana lá. Na falta de gol, mano, fogo. Mano, só tem gigantes, mano, porque eu não passo, mano. A dama, puto! Fogo. Não, ah, se essa bola, isso é essa bola entrasse, mano. Como assim ninguém, Diogo? Fogo. Ó Sparks, ó Ricardo. Achei que eu falhei, mano, aquele golo. Como é que defendiste? Calma. Foi defesa ou eu falhei? Então! Está-me a roubar, Ricardo, fogo! Falhei! Não falhei, mano. Não! Olha, mentira. Ah, pois. Alexander, sai! Corro, Adam! Aí, mano, eu queria fazer uma cena, mas não deu, puto. Então, Ricardo. O gajo é bugado, mano. O gajo é muito fodido, mano. Olha aqui. Olha, olha. Ah, essa gola tem sido minha, mano. Não foi mentir. Oh, este é já roubo, mano. Não estou a brincar, mano. Oh, já falhaste. Ok. Não, Ricardo, mano. Estás-me a gozar, não é? Estás-me a gozar, Ricardo. Estás-me a gozar, mano. Isso é essa brincadeira, mano. Também dá sempre a bola, mano. Com essas cenas que eu faço. Oh, Ricardo. É sempre assim, mano. Faças. Marcas um. Depois coisa, mano. Não me preocupes com o marco, mano. Marcas um, depois coisa, mano. Já. Quando começas a marcar, mano, já. Só faz isto, ó. Só faz isto, ó. Só faz isso, mano. Só faz isso, mano. Olha esse corte, cara. Olha esse corte. Comigo, tu vai assim com um. Oh, cara, mas admite lá. Eu estava a jogar bem, puto. Ricardo, estava a jogar bem, puto, ou não? Ok. Sim. Não, cara, joguei fixe, não quero saber, mano. Pois é que, mano. O Diogo tirou-me da chamada, mano. O Diogo. Yeah, oh, faz favor, Ricardo, faz favor, puto, faz favor. Diogo, faz favor, oh, Ricardo, faz favor. Mas vai com isso normal. Hã? Pede no Ricardo, já. Ricardo, vai fazer coisa normal.
Como é que vai com normal? Tipo equipas normais, como é que se vai? Hã? Não, tipo online, como é que se vai com normal, online? É onde? Na Ultimate, é coisas normal. Como é que se vai? Não, mas online, Ricardo, como é que é? Épocas, isso é onde? Ultimate Team. Só tem o meu time. Ricardo, fala, mano. Parece um burro. Olha que épocas, mano. Ricardo está a falar o que é, mano. É onde? É onde? Ah, ok. O Ricardo, sabes-me que calhou? Calhou-me o Rui Costa. O Cantona, o Best, o Puskas, o Queimano, o Jarzinho. Isso é onde? Épocas. Ah, Lobby. Só posso andar meu irmão, puto. Não posso andar mais ninguém, mano. Já estás, Diogo? Já estás ou coisa? Ó, Ricardo. Ah? Não, o teu meu time, o teu meu time, o teu meu time. Ele joga por ti. Ele vai jogar por ti. Fogo, ele vai jogar por ti, Ricardo. Porquê? Não, dá lá. Outra vez, confia, vai dar. Confia. Tu estás a dizer que vai. Ele vai. Como é que te chamas? Aceita, ué. Oh, Ricardo. Esse gajo está todo fodido. Ricardo, aceita! O quê? Ricardo, aceita, boy. Foi o que estás baixado. Anda, mano, já anda a parecer, mano, já com isso. Parece que. Vai andar lá. Aceita, mano. Ai, mano. Parece que, mano. Ok, deixa. Eu vou ser contigo, ó, Diogo. Rapaz, o da live ficaram. Obrigado quem esteve aí a assistir. 50.